Ora, vou cantar uma música dos grandes amigos. E esses amigos vão estar aqui, penso que amanhã. É amanhã. São os amigos de Peniche, mas são mesmo de Peniche, não é só treta, são de Peniche. E eu gosto desta música deles, por isso é que eu vou cantar para vocês. Até agora foram músicas do Vitor, mas agora vou cantar esta música exclusiva, porque eu gosto da música deles. Sou apreciador e amante da música deles. E esta música é assim, é de algo, por isso é que eu coloquei aqui. Sim, é assim. Eu vou chegar a paz. Todo mundo vai fazer isto, vá lá. Eu vou chegar a paz. Sentir o anel da lor. Ser o coral de trás. E é mais sentir amor. Outra vez. Eu vou chegar a paz. Sentir o anel da lor. Chama-se Amorim e toca na viola. Olá, se podias acompanhá-la. Basta aí de balas. Vamos apresentar a minha grandiosa banda. Puxa por ela. Oh, pronto. Quer ser o espaço. Recebemos plenamente. Vamos andar. Olá, quero ver. Toca aí. Thank you.
as concertinas. E agora vou cantar eu, que nunca eu estou no gozo desta concertina do meu lado. Deus, o Domingos Barroso. Olha o Domingo do Longa, nata da concertina. Olá! Faz parte da família já há longos e longos anos. Vamos para o Domingos Barroso, olá! Deixa eu cantar assim também para ti. Este é o meu amigo, é uma sua maneira. Tem a concertina com o galo. Palmas para o Filipe Teixeira. Ei, vá! Só quem uma daquelas assim. Ei, para as palminhas! Eu não sei onde eu estou. Oh, que ponta sorte minha. Anda cá, oh, meu amigo. Palmas, boca sabinha. Não vem de homem. Palmas, toca chadinha, este com ele eu não ganho. Ele estava a demorar, foi casa de banho. Palmas, olá. E agora, o homem acaba de teclado, deixa eu ver. Tocas nos dois teclados, és um homem à maneira. Tocas com as duas mãos, até podias tocar a noite inteira. Palmas a acompanhar, e este é o Miguel Vieira. Que aqui nada desanda. O Vitor no meio de duas mulheres, podes crer que ele não manda. Mas estas são as caras bonitas que o Vitor tem na banda. Vamos também para a equipa técnica. Vamos lá, vamos para ele. Vamos para o Zé, técnico de luzes. Vamos para o Braga. Oh, amigo, técnico de sal. O sol está bom, não está? Responsável, meu amigo.
Palmas também para o Nuno, olha o Nuno que está ali. O Marco que anda aí. Palmas aqui para o... Eu não penso que eu me esqueço o nome dele. Palmas para o Bruno, vamos lá, técnico de palmas. Para o Ricardo Wages, muito obrigado. Para toda a staff da Ricardo Wages, todos os meus amigos que me acompanham, os meus pais também, e para todos vós. Então, muito obrigado. Eu não me esqueci, não. Falta o nosso amigo que faz mais barulho. As vossas palmas a acompanhar, que gosta e dá-lhe incentivo, ok? Qualquer teu, parte disto tudo. Ok? Oh!